Bom, companheiros, a gente vai começar o nosso debate sobre a questão da luta do povo negro. É um debate que ele faz parte, né, já tradicionalmente, dos debates que o partido faz durante o 20 de novembro, que é o dia chamado Dia da Consciência Negra. Mas para nós do partido a gente chama de Dia de Luta do Povo Negro, né? Nós já realizamos várias atividades ao longo dos anos e essa aqui de hoje ela é organizada pelo Coletivo de Negros João Cândido do partido e também por outros militantes do próprio partido, né? Nós temos reuniões regulares do coletivo, fica aqui o convite para todos que estão aqui presentes, mas também para aqueles que estão assistindo pela internet. O Coletivo de Negros do partido se reúne todas as quartas-feiras às 19 horas e busca discutir todos os temas aí que tenham importância, todas as reivindicações, história, cultura, no que toca à questão da luta do negro, não só no Brasil, mas como no mundo inteiro, né? Esse debate de hoje, ele está sendo realizado agora dia 26 de novembro, porque dia 20 de novembro teve o ato na Paulista, né? O ato do Dia da Consciência Negra, foi um ato que reuniu alguns milhares de companheiros do movimento negro e tudo, chamado pela própria CUT, PT e outras organizações. E nós, como partido organizado, estivemos lá participando, vendendo nosso material, vendendo a revista do coletivo e divulgando o nosso programa para a questão do problema do negro, né? Bom, a atividade de hoje, finalmente, para nós do partido, ela surge como um pontapé da retomada de toda uma nova fase do movimento negro de luta do organizado contra o golpe de Estado. A gente tem uma análise de que daqui para frente a situação vai se agravar com relação à opressão ao povo negro, com relação aos direitos mais elementares que o negro conquistou ao longo das décadas. Agora está sob risco em questões de canetadas pelo Congresso Nacional, pelo governo golpista. E está mais do que claro, a gente vai discutir isso um pouco hoje na atividade. Inclusive, a ideia é prezar mais o debate, a discussão, do que uma exposição mais longa. Mas está mais que claro que está colocado para o movimento negro e para o movimento de trabalhadores em geral a necessidade de construir uma organização de luta revolucionária que coloque em xeque aí, que coloque abaixo todo o regime golpista, suas instituições, seus representantes, né? A gente fazer essa análise tendo em consideração, inclusive, os passos que foram tomados pelos golpistas desde do início do processo do golpe, lá atrás, ainda com o projeto de lei ficha limpa, com o próprio julgamento do Mensalão, mas de lá para cá, nós temos uma série de ações que nos dão os dados necessários para chegarmos à conclusão de que o negócio vai ficar muito ruim para a população negra, né? Essa semana, inclusive foi colocado pelo companheiro Rui na própria parte da manhã, teve a discussão dessas 10 medidas contra a corrupção, que estão querendo aprovar no Congresso. Existe todo um clima para aprovação dentro do Congresso Nacional, mas também existe um clima de aceitação do próprio Poder Judiciário, que é quem foi que levou essas medidas aí adiante no último período. Elas, se a gente for ver no detalhe, elas visam legalizar toda uma série de crimes que o Estado cometia contra a população negra, mas agora eles querem legalizar essa prática para ampliar e aprofundar todos os ataques que eles fazem ao povo negro, né? Isso daí a gente mesmo tem experiência nas comunidades, na periferia, sabe que a maioria dos processos penais que foram instaurados, a maioria dos presos que estão encarcerados hoje no Brasil, o processo deles todos é uma fraude total, não existe prova nenhuma. Muitas vezes a prova constituída nos autos foi constituído através de tortura dentro das delegacias, confissões que são verdadeiras farsas e tudo mais. Até aí, já existia um nível, um grau oficial de repressão ao povo negro, mas que a gente já, em grande medida, achava até normal, porque isso aqui já acontecia mesmo há muito tempo. Só que com o golpe de Estado e as medidas que eles estão tomando, em especial essa questão das 10 medidas contra a corrupção, se abre toda uma nova fase de perseguição ao movimento negro, ao povo negro em geral. Isso daí, quer dizer, a prisão sem prova,
Essa medida que foi tomada no Rio de Janeiro de invasão de casas, sob o pretexto de combater a criminalidade, aumento das penas, julgamentos sem direito de defesa, sem contraditório, etc. e tal. Processo que corre a revelia do acusado. Em grande medida, a gente da comunidade negra, comunidade pobre brasileira, já conhecia bem isso desde perto. O contato com a justiça que a gente tinha sempre era um desastre total, em todos os níveis. Quando você não era preso, você não recebia nenhum direito trabalhista, numa rescisão trabalhista, por exemplo. Ou você sempre foi tratado como um ser humano de segunda categoria, junto ao poder do judiciário. Mas, com o golpe de Estado, ao contrário do que várias organizações do movimento negro pregam e falam, a coisa não está igual, não é a mesma coisa. O negócio mudou consideravelmente nos últimos 2 anos. Né? Eu separei alguns dados aqui, mas como é próprio também do próprio golpe de Estado, o que tem de informação, eles estão escondendo tudo. Não sei se vocês vão lembrar que o próprio governo Alckmin, aqui em São Paulo, ele teve a pachorra de divulgar que no mês de novembro, dezembro do ano passado, não teve nenhum morto pela polícia em São Paulo. Foi zero o número de mortos, sendo que o noticiário estava divulgando que tinha chegado a 10, 15 em uma semana, etc. e tal. Então, os dados também nesse sentido são bem complexos de serem analisados. Né? Quer dizer, é todo um novo estágio, toda uma nova forma de repressão que vai deixar a população negra completamente debaixo do sapato, das botas dos golpistas, se não houver uma reação à altura diante disso daí. Toda essa questão do Rio de Janeiro, se a gente for pegar também outros dados, porque também não existe nenhum estudo que junte tudo que está acontecendo com relação à repressão ao negro. Porque também a gente já virou meio que página policial. Tudo que acontece com o povo negro é uma rotina, um detalhe do noticiário. Mas, enfim, se a gente pegar o massacre do Cabula na Bahia, a absolvição dos PMs do Carandiru, tem toda a questão dos meninos de Mogi, chacina de Osasco, essa questão do Rio de Janeiro agora, que se agravou e que ninguém finalmente nem sabe qual é o número de mortos que tem na Cidade de Deus, muito menos no Estado, a gente pode chegar à conclusão muito fácil de que o regime está dando passos à frente na repressão como um todo e com relação à população negra, que já levava cacete lá atrás, agora então não é que a gente vai apanhar muito. Eles estão matando assim no balde. Não é que eles matam um Amarildo. Eles desapareceram. A PM lá no Rio de Janeiro matou os 18 moleques lá na cara dura. Perguntaram para ninguém nada, não tiveram o menor pudor de deixar os moleques seminus lá de costas puxando e dar um tiro na cabeça de cada um. Isso assim, eu vi um vídeo, está correndo um vídeo no Facebook, a poucos metros da residência dos pais desse pessoal. Tem um vídeo lá que o pai encontra o próprio filho lá, já executado. Então, eles não vão se dar nenhum trabalho de sumir com o corpo, de inventar uma história, igual fizeram no caso do Amarildo, de falar que foi auto de resistência. Acabou isso daí. Isso daí era parte do regime pseudo-democrático. Agora o negócio é no balde mesmo. Vai 20, vai 30, quanto mais melhor. Então, a gente até marca a atividade tendo isso em consideração e também faz um chamado aos companheiros que estão participando, aos que estão assistindo pela internet, e o partido vai trabalhar nesse sentido de constituir um verdadeiro coletivo de negros que consiga agrupar, através da sua política, uma série de organizações que estejam dispostas a fazer isso daí. Né? A gente, do PCO, do próprio coletivo, tem acompanhado muito de perto os passos que estão sendo dados pelos golpistas. Né? Para quem é mais experiente, esses dias mesmo encontrei um companheiro antigo do movimento negro. Ele logo viu que o negócio está desandando, que se está ruim para o PT, se eles querem impeachment, se eles querem prender, se já prenderam o Dirceu, querem prender o Lula, para o movimento negro, para o negro em geral, o negócio vai descambar. Não só com relação à prisão de lideranças, esse rapaz que o Rui comentou na parte da manhã, é o negro, inclusive, que faz parte dos direitos humanos lá do Rio de Janeiro, foi preso sob a acusação de receber recursos do PCC. Nós já tivemos também vários casos de advogados que foram presos, não só em São Paulo, como no Rio, por supostamente estarem envolvidos com o crime organizado. Quer dizer, o pretexto para se prender às direções do movimento não falta. Do movimento negro, então, nem se fala.
pessoal que esteve envolvido com ocupação, de moradia, de habitação, etc. e tal, eles não vão precisar muito para poder prender esse pessoal. Já da população negra como um todo, o que está colocado aí é um verdadeiro regime de exceção, de repressão. A gente pode ter certeza de que os mínimos direitos não estão assegurados a ninguém. Em alguns locais, por exemplo, eu sempre conto que eu mesmo vou em Osasco tomar cerveja, porque não dá para você vacilar ali, porque em Osasco foi o que fizeram lá. O pessoal estava tomando uma cervejinha lá, foram lá e mataram 23, ninguém sabe, não teve nenhum punido também. Também ninguém chorou, ninguém denunciou, ninguém liga para isso daí, não tem nenhum processo correndo com relação a esse problema. Mas se vocês pegarem as maiores chacinas, os maiores ataques da polícia, da PM, da repressão nas comunidades e periferias, vocês vão observar que está justamente dentro do período do golpe. Eles tomaram o poder executivo de assalto, de groja levaram uma série de secretarias de segurança, liberaram seus cachorros loucos em todos os estados, que é a PM, está totalmente sem controle nenhum. E se você for pegar a repressão a nível geral, a própria Polícia Federal, outras organizações de repressão do Estado, elas também não estão sob controle de ninguém, a não ser dos próprios golpistas, do imperialismo como todos, né? Então, vendo o cenário, esse início, porque agora, para muitos, parece que é o começo do golpe, né? Que o golpe teria se consumado. Para nós, não. Para nós, é justamente o começo do golpe de Estado. Para nós, agora, que o negócio vai ficar muito ruim. Já tive notícia também de várias cidades que eram comunidades, bairros e favelas que eram historicamente ocupações legalizadas, estão sob risco de perderem sua legalização. No Rio, em São Paulo, notícias do próprio movimento de Sem Terra no campo, que também estão levando chumbo lá, que ninguém nem está sabendo o que está acontecendo. Não tem notícia nenhuma do que está acontecendo. Estão soltos, soltaram a Força Nacional de Segurança, soltaram os jagunços, soltaram a PM dos estados, enfim. Só para quem está muito fora da realidade, o golpe de Estado não colocou uma nova situação, mesmo para o povo negro que vive oprimido ao longo das décadas, dos séculos aí. Então, para nós, ainda mais importante ainda para nós mesmos, é organizar uma luta ferrenha contra o golpe que está sendo colocado, né? A gente também acompanhou não só essas ações diretas da repressão do Estado, mas a movimentação interna do governo golpista, a constituição de seus ministros, suas secretarias, as pessoas que foram nomeadas. Se vocês pegarem, todas elas, quando não estão diretamente vinculadas ao órgão de repressão dos seus respectivos estados, elas têm ligações com o PM, com a Secretaria de Segurança. Do Ministério da Educação, Ministério da Justiça, que é o Alexandre de Moraes, que nas costas dele deve ter pelo menos uns, se eu bem calculo aqui, uns pelo menos 7 mil mortos aí, nas costas do nosso Ministro da Justiça, todos eles têm alguma ligação com a repressão do Estado como um todo. Tem gente que do CERN Itamaraty, ele nomeou um ex-coronel, um tenente, que estava ligado a... participou diretamente da chacina do Carandiru. Então, daí você tira muito bem o que eles pensam do presídio, dos negros, dos presidiários, o que eles vão fazer com relação a isso daí. E aí, também o partido denunciou, vem descrevendo, lançando no nosso jornal, na página do nosso coletivo, que a direita como um todo, vocês devem ter percebido, até pelo contato que vocês têm no dia a dia, circulando por aí, mas também pela internet, pelo que está sendo dito. A direita está dando passos largos na sua organização, tanto dentro do Estado como fora também. Se não tem a PM para fazer essas atrocidades, essas barbaridades que eles fizeram no Rio de Janeiro, eles estão com vários grupos paralegais atuando na cidade. Ninguém fala também, mas o Esquadrão da Morte aqui de São Paulo está solto por aí. Isso aí vocês não podem ter a menor dúvida. Quando aparecem 3 desaparecidos, 4 desaparecidos, locais que foram fechados, troca de tiro que morreram 5, é tudo a ver com esse pessoal que agora, que se por um tempo eles ficaram sentados em postos administrativos, guardaram seus cacetetes, né, suas correntes, a bateria, tudo embaixo da gaveta, estão tirando tudo agora de volta, voltando à prática do que eles sempre fizeram aqui no Brasil, e à vontade. E ninguém vai segurar isso daí. E esse é outro problema que o movimento negro tem, que é esperar uma parte dele, né? Pelo menos a parte mais pequena burguesa, esperar que as instituições, o poder judiciário, a justiça e as leis resolvam esse problema, o que não vai acontecer de jeito nenhum. Se vocês pegarem também, eu estava dando uma olhada no nosso material, né?
Mas teve uma época dos rolezinhos, que a negrada ia pro shopping também dar um rolê, passear, etc e tal. Eram proibidos, teve gente que foi tratada como se fosse de fato escravo, ficaram pelados lá dentro do shopping, sendo escoltados para... Isso em vários lugares do país, né? Vocês devem lembrar também dos justiceiros do Rio de Janeiro, de São Paulo, de outros lugares do país, que eram pequenos grupos de gente, até os playboys, gente da classe média, que se organizaram para espancar o negro e o pobre na rua, gratuitamente. Pararam, inclusive, um ônibus no Rio de Janeiro para descer todo mundo e bater em todo mundo, porque era um ônibus que vinha da periferia para a Zona Sul. E outras manifestações. Na universidade sempre teve isso daí. Pichações nazistas, todo um ataque com relação às cotas raciais, todo um ataque com relação à comunidade negra, todo ataque com relação aos estudantes negros. E mesmo que diante da apatia do movimento negro, diante desses problemas aí, que muitas vezes buscou a saída legal, a direita, que é muito mais consciente do que ela está fazendo, tomou todas as medidas possíveis para deixar o negócio controlado. Hoje, se a gente, por exemplo, um exemplo claro disso daí foi o próprio 20 de novembro do domingo passado que a gente participou. No próprio dia 20 de novembro, que teve um ato na Paulista, quer dizer, todo 20 de novembro tem um ato aqui em São Paulo, em Anhangabaú, na Sé, Paulista, etc e tal, do movimento negro, do movimento trabalhador em geral, em memória a Zumbi dos Palmares. Eles tiveram a cara de pau de organizar um ato em defesa justamente dessas 10 medidas contra a corrupção, no mesmo local, inclusive. Se eles fazem isso daí, é porque eles se sentem à vontade de fazer isso daí. O pessoal deveria chegar à conclusão seguinte: ó, eles estão se sentindo à vontade de fazer isso daí, nós não devemos permitir, vamos varrer esse pessoal aqui no soco, entendeu? Não vai ficar ninguém aqui. Que história é essa de virem aqui falar a favor da prisão dos negros, a favor da pena de morte, prisão perpétua, a favor da PM, da rota, do BOPE, etc e tal, e nós vamos ficar do lado de cá democraticamente falando em defesa do negro em geral? Sendo que não estão levando só ferro. Aquela hora era oportunidade de ir para cima. Mas, enfim, vocês podem observar que eles estão avançando mesmo. Estão dando passos largos para cima do movimento negro, para cima do povo trabalhador em geral, né? O partido, o PCO e o coletivo de negros do partido denunciou, agora ficou, nas últimas 2 semanas, ficou um pouco mais claro, mas... Para nós aqui do partido já era uma política mais comum nesse sentido. Que é essa política da esquerda, pequeno-burguesa, de que a luta do negro tem que ser uma luta cultural, subjetiva. Você tem que lutar para que ninguém te chame de tifu, de carro, pedaço de carvão, piche, sei lá o quê. Se ninguém te chamar disso daí, tá lindo. Ai, essa aqui é a democracia do século XXI. Meu Deus do céu, ninguém me chama de tifu, ninguém me chama de macaco. Ah, beleza. Aí para eles, tudo era isso daí. Ou era isso, ou era valorização cultural do negro, cabelo crespo lindo, vejam essa roupa, esses brincos maravilhosos. Pena que vão matar 20 agora nessa noite aqui, todo mundo seminu numa favela dessa e qualquer. Mas enfim, a luta cultural e subjetiva é muito importante. Essa luta aí, que ficou mais clara, né? Ficou mais clara. Ficou mais clara mesmo, no sentido literal da palavra. No problema da Djamila, que fez um post no Facebook dela, é uma moça que foi secretária do próprio governo Haddad, aqui de São Paulo, do PT, que falou que a gente não deveria criticar o Fernando Holliday, o garoto de programa, porque ele era negro e o branco não poderia falar do negro. Isso aí é um absurdo, o branco criticar o negro nessa situação, etc e tal. Porque o branco tem uma culpa histórica de 500 anos de opressão racial, então não poderia falar nada do Holliday, por mais vagabundo e vendido que seja esse rapaz. Bom, a gente abriu todo um debate, a gente foi para cima, inclusive, a gente falou que o Holliday, como cavalo de Troia, como lobo em pele de cordeiro, deveria ser um dos primeiros a ser denunciado, justamente para a população negra. Não cair nessa conversa mole, nessa conversa doce. Foi o que a gente fez. Mas se vocês pegarem os últimos anos da luta do movimento negro, as últimas décadas até, vocês vão observar que existe toda uma série de reivindicações em torno do aspecto subjetivo, aspecto cultural, metafísico do negro, uma valorização, subjetiva do negro que na vida real não nos levou a lugar algum.
Se bem a gente conseguiu alguns direitos aí, como as próprias cotas raciais, ou o direito de andar na rua, de entrar em prédio público, ou de ter um trabalho que tenha pelo menos a remuneração parecida que o branco tenha, todos esses direitos aí estão indo por água abaixo com a questão do golpe de Estado. E Holliday, esse cidadão dos democratas, eleito com o voto dos brancos aqui de São Paulo, ele é um porta-voz, um dos principais porta-vozes dessa política de rebaixamento, de destruição das principais reivindicações do povo negro ao longo da história, né? Sobre esse outro aspecto também, ele revela que pelo menos um bom pedaço do movimento negro, esse movimento negro que é muito bem acostumado às universidades, que é justamente daí que sai essas loucuras pós-modernas, que tem essas palavras que ninguém entende no Facebook, que o cara começa a falar assim, olha assim, o que esse cara está falando? Ele é contra ou a favor do racismo? Será que ele quer que o negro seja livre ou seja escravo? Eu não sei muito bem. Mas é toda uma influência do próprio movimento negro norte-americano, que já passou por isso daí há muito tempo atrás. Agora, o sal que eles estão comendo lá também não está pouco. A polícia, os policiais norte-americanos, eles vieram praticar um pouco de esporte aqui no Brasil, e eles aprenderam com a PM brasileira, né? Então lá eles também estão assim, ah não, a gente atirou, mas eu achei que ele estava carregando um fuzil. Tudo bem, era uma vassoura, mas parecia um fuzil. Ah não, aquele lá era um sorvete, mas para mim era um pacote de cocaína. Então ele levantou, mexeu assim, ia puxar os documentos, mas não era documento, podia ser um 38. Eles estão com a mesma conversa, só que lá assim, eles pegam um, aí causa mó rebuliço, né? Mike Brown, mataram Mike Brown, dois meses a rua pegando fogo. Aqui, como o negócio é no atacado, você fica até meio assim, puta, hoje mataram mais 20, mais 30. Um dos números que eu peguei aqui é o seguinte, que a média dos últimos 10 anos aí é que tem ocorrido no Brasil cerca de 40 a 50 mil homicídios, mortos por arma de fogo. Aí, os dados oficiais falam o seguinte, que desse número aí, de 3 a 5 mil são vítimas da PM. 5 mil pessoas teriam sido vítimas de ação da polícia. Só que outros dados falam o seguinte, que desses 40 mil, de 25 a 30%, ninguém sabe o que aconteceu. Só sabe que morreu por arma de fogo. Daí você chega à conclusão que é o seguinte, que ninguém sabe o que está acontecendo direito, e a polícia está matando aí, assim, no balde. A gente não faz a mais remota ideia de quantos negros assim, pobres estão morrendo na periferia aí, não. O negócio está completamente descontrolado. E com o golpe de Estado, eles estão instigando isso daí. Toda essa campanha da direita, do combate à corrupção, da moralidade, dos bonzinhos, é toda aquela campanha, sabe o quê? Do branquinho, aquele branquinho lindo lá em cima, aquela áurea angelical, entendeu? Negrado e pobre é ferro, é fumo, tem que tratar no chumbo. Essa campanha contra a corrupção é outra coisa que a esquerda não entende. Ela instiga toda as instituições de repressão do país a agirem com livre vontade, assim, entendeu? Não precisa mais de prova. Teve um fato lá na USP, lá, que teve uma... Não sei quem foi aquilo dali, que tinha... Acho que era uma festa, alguma coisa, num bar. Aí tinha 25 estudantes brancos e um negro sentado lá no fundo, fazendo sabe lá Deus o quê. É até arriscado pro cara, ele devia saber disso daí. Aí a polícia chegou, o policial chegou assim, olhando, como se os brancos fossem invisíveis, né? Ali, é o neguinho que tava sentado lá, catou o cara pelo gogó assim, puxou a arma pro cara, rapaz. Não quis saber de nada. Isso foi o quê? 2011. Vocês pegarem todas essas loucuras da direita, da PM, desde quando começou os primeiros passos do golpe de Estado, eles fizeram de tudo que vocês possam imaginar. Mataram criança, mataram gestante, mataram uma quantidade enorme de pessoas aqui. Outros dados que eu peguei, pra vocês terem ideia, ó. Nós já temos já esses 50 mil mortos aí, que ninguém sabe também como é que morreu, se a polícia está envolvida, se não está, quem foi... Morreram 721 pessoas em um ano de 2014. Hoje eu pesquisei rapidinho para a discussão aqui. Aí vem uma informação oficial do Estado. Não, esse ano
nas penitenciárias do estado de São Paulo, morreram apenas 8 pessoas. Aí você vai pesquisar as entrelinhas, são 8 mortes que eles que foram acompanhadas por um integrante da Secretaria de Saúde, um cara da Secretaria de Segurança Pública, que tem tudo documentado certinho. As outras 720 mortes aqui, ninguém sabe como é que aconteceu, só sai o cadáver lá de dentro. Se considerar isso daí, que é só São Paulo, se você pegar aqui São Paulo, tudo bem, é o tamanho de um país, finalmente, né? Mas fácil, fácil, você chega aí a uns bons mais 2.000, 1.500 pessoas mortas dentro do sistema prisional ao ano no Brasil. Dessa turma aí, você pode ir atrás. Não tem nem... Eles falam assim, não, que o sistema prisional ele é composto por 66,7% de negros. Mas o branco lá deve ser da cor do companheiro ali, ó, que eles chamam de branco. Para eles, preto tem que ser da cor da cadeira. Se for da cor da cadeira, é preto. Um pouco mais claro, não. Esse aqui já é pardo, moreno, então não conta para as estatísticas. E, finalmente, quem faz a estatística é quem matou. O cara chega lá, a polícia pega lá, esse aqui a gente matou, mas... Esse aqui é moreno, pardo, não é bem negro, né? E assim vai. Feitas essas considerações aí, se a gente for ver bem os números da Guerra Civil, os números do Oriente Médio, países sob intervenção do próprio imperialismo, outros países que estão em guerra interna, guerra civil de libertação nacional, a gente vai longe. Eles ficam muito para trás do que está acontecendo aqui nesse país, né? E, ao mesmo tempo, o drama, o choro, toda lágrima que cai é quando acontece alguma coisa com os europeus, com os brancos, com a classe média, etc. e tal. O Estado Islâmico vai lá, explode uma bomba no bar daquele... lá na França. Nossa Senhora, rapaz, foi um mês inteiro de campanha, assim, para todo mundo chorar, que tinha que chorar pelos caras, que era uma coisa terrível, que, pelo amor de Deus, vamos todos chorar. Aí aqui no Rio de Janeiro, foi lá, mataram 20 lá. Aí o cara explodiu uma bomba. Que morrer de bomba, cai entre nós. Você morre rápido, pelo menos. Agora, que tal 10 horas de tortura, rasgando seu peito com faca, cortando sua orelha, depois você morre com um tiro na cabeça na frente do seu pai? Eu já não sei, você entendeu? Quem é que merece mais lágrima? Mas, enfim. Bom, aí nós também temos... também tem esses dados. Esses dados de homicídio, a gente... por baixo aqui, que finalmente a gente pegou para fazer isso daí, mas eu acho que deve ser, no Brasil, deve ser pelo menos umas 70, 80 mil pessoas mortas aí por ano. E a intervenção da PM, ou ela ativa ou passivamente em todos esses casos aí, deve ser coisa de 80%, se não for mais, porque a PM sempre está aí. Ninguém sai trocando tiro assim, não acontece nada, a PM não viu, não sabe, impossível. A PM também sabe quem é que está armado na cidade, geralmente nos bairros, na comunidade, sabe as brigas que tem, sabe as disputas que tem. Ela mesma instiga uma série de organizações, que não é a própria PM, mas outras organizações de bandidos, traficantes, etc. e tal, para ir para cima da outra. Ela mesma cria a guerra e ela mesma ganha com isso daí também, né? Então, aqui eu, a minha conta, né? A nossa conta aqui é fácil, fácil, que a PM deve ter a sua mão aí em pelo menos uns 50 mil homicídios aqui nesse país, 40 mil por ano. Conhecimento, ou por ação ou por omissão, né? Mas isso daí, a gente coloca mais para dar o caráter geral da luta do que deve ser feito, porque se é assim, se a gente não tem direito de mais nada agora, se a matança voltou à estaca zero, aos tempos que se tinha a caça ao negro, a luta precisa ser desenvolvida nesses terrenos aí. Não adianta a gente ficar aqui nessa conversa de conciliação com o regime, de se conseguir uma série de direitos formais, etc. e tal, que finalmente não garantem nada ao negro, a sua existência, etc. né? Vocês pegam também todo esse movimento subjetivo que a gente estava discutindo um pouco agora. O que ele quer é isso daí, é uma coexistência. Uma coexistência com as organizações de repressão. Ninguém coloca em xeque a questão da PM, ninguém coloca em xeque o Poder Judiciário, ninguém coloca em xeque o sistema penitenciário. Finalmente, quem defende a prisão por corrupção defende a existência da penitenciária como tal. A pessoa desconhece completamente a realidade do sistema prisional brasileiro, não tem a mais remota noção do que é isso daí. E, finalmente, o círculo de relações dela, desses grupos e tudo, eles estão, assim,
em outro patamar. Eles acham que já estão com seus direitos garantidos, que finalmente se esforçou muito para estar ali também. E eu não conheço muito bem esse Lula. Talvez ele tenha cometido algum crime. Vamos lá. Que seja preso, você entendeu? Que seja condenado como os demais. Para o movimento popular trabalhador, de negros em geral, isso não é bem assim, né? A gente não... O próprio PCO também, a gente nunca entrou nessas campanhas favoráveis ao aumento da repressão. Porque se aumenta a repressão, só vai sobrar para quem tem melanina na pele. É só o que acontece. Todo tipo de crime que você pegar aí, quem mais pratica, se você colocar quem mais foi preso por isso daí, é negro. É todos eles. Você corre ali, corre acolá, as pessoas que vão ser presas, que vão ser investigadas, é tudo negro. E aí, boa parte do movimento negro, confuso, né? Pequeno burguês, já acomodado com a sua situação, acha que o que se tem que fazer para combater o racismo é desenvolver a força de repressão, desenvolver as instituições do Estado, etc. Então. É porque esse pessoal também nunca acompanhou a audiência do júri. Se você pegar um júri, você vai ver lá um neguinho entrando com a mão para trás, assim, sem saber o que está acontecendo. Aí o promotor levanta lá como se fosse um repórter da TV Globo, acusando o Lula de alguma coisa. Esse marginal aqui, ó. É este marginal aqui que vocês. Talvez marginal, cabeça baixa? Parece um santo, mas não é. Vejam o que ele fez. Aí o cara mostra uma foto, sei lá de onde ele tirou aquilo dali. Chega uma testemunha e fala assim, você reconhece o cidadão? Aí a pessoa fala assim, é ele mesmo. Mas na hora do crime você estava perto dele? Eu estava perto, assim, mas perto quanto? Uns 2 metros? Ela é uns 2 metros. Aí o cara olha assim, mas 2 metros o quê? Qual é a sua distância mesmo? Ela é daqui até a entrada do fórum. Mas era ele, tinha certeza que era ele. Aí o cara olha assim, o que está acontecendo comigo? Para onde é que eu vou desse jeito aqui? Aí o juiz tira um cochilo, o advogado de defesa é um advogado dativo, escolhido lá no corredor. Dá até pena desses caras, você vê o cara com... Ele chega com carrinho de mão, assim, de processo. Né? E tudo dá negrado, negão, pobre. E os caras vão entrando e saindo lá como se fosse um mercado. Um mercado, uma fábrica de nuggets. O cara entra lá, 20 anos, né? 13, 10 anos, 15, 10, 7, 10, 10, 10. Aí você vê o processo, não tem nada no processo. Tem prova nenhuma, arma sumiu. Tinha ex-PM envolvido, não tinha. O cara estava dormindo, o outro estava nem lá, ele estava. Tinha um depoimento dizendo que ele estava em outro estado, que foram buscar o cara lá por conta daquele crime, foi preso também. É uma loucura. E a esquerda, o movimento da esquerda, diante do golpe de Estado, etc. e tal, eles saíram com essa de aumentar o caráter repressivo do Estado. Pedir a prisão do Temer também, porque é um corrupto gigantesco. Cadeia para ele também. Esses caras não sabem do que estão falando. Cadeia. Se você vai lá na cadeia e vai visitar o pessoal lá dentro, você sai de lá com a impressão de que metade do mundo está acabado. Isso não acabou já. Ninguém tem mais nada ali para... Sobrou nem um pouquinho de ser humano, cara. O cara não liga mais para nada. Você pode falar para ele assim, ó. Seguinte, seu processo vai para mais 50 anos aí, isso é uma decisão. O cara olha assim e fala assim, que coisa, né? É, que coisa. O que aconteceu? Eu falei assim, tá bom. Mais 50 anos, vamos fazer o quê, né? Né, doutor? É, vamos fazer o quê? Fica lá. Quem se revolta, dá nisso aqui que a gente viu. Então a gente acha, o partido, o coletivo de negros, João Cândido do PCO, que está colocado para o movimento negro, isso já há algum tempo, né? Desde a insuficiência do governo PT diante das reivindicações democráticas, de levar adiante isso daí, até agora o golpe de Estado, está mais do que claro que, até diante das experiências que o movimento negro já fez, ao longo da história do movimento negro, etc. e tal, de que é necessário a construção, para a libertação do povo negro, a participação, a construção, a organização de uma verdadeira luta revolucionária em torno das suas reivindicações. As mínimas reivindicações que o negro tem, está indo tudo para o saco, tudo para o terra abaixo. Essa ilusão democrática que se tinha da equidade racial, você vê o negro fazendo um comercial de shampoo junto com o Cristiano Ronaldo, isso aqui é democracia demais, está tudo indo para o saco. Cota racial, as que tinham, eles foram para cima de todas, derrubaram quase todas que tem por aí. Aqui em São Paulo, que é um dos principais pontos de resistência às cotas raciais, nunca teve. Aqui é cota social e olhe lá. E se aparecer um neguinho lá dentro, meio vacilando, acontece o que aconteceu há 4 anos atrás.
Então, se vocês pegarem tudo isso daí, você vai ver que toda essa questão subjetiva, cultural, de valorização X, Y, de que você pode dizer ou deixar de dizer, de que você tem que ver ou não tem que ver, de piada, etc. e tal, elas não possuem nenhum resultado real, nenhum avanço, não representam nenhum avanço da luta do negro real, objetiva, do seu dia a dia, do que importa para ele. Que se mal uma pessoa te chama de tição na rua, você cobre a mão na orelha dela, pronto, resolve o problema ali. Mas hoje não, ninguém te chama de tição, mas morre 30 numa noite que você não sabe de fato o que aconteceu. Vê se tem cabimento um negócio desse daí. A gente tem essa posição, pode até parecer normal para a gente que está aqui. Muita gente acha que são os radicais do PCO, não, as instituições, tem que respeitar a lei, veja a Constituição Federal, Código de Processo Civil, de Processo Penal, existem todas as garantias. E se, lá diz assim, que se o negro foi impedido de entrar no supermercado, que deve acionar a polícia. Bom, vai o negro acionar a polícia no Morumbi porque não foi impedido de entrar no mercado, para ver onde é que ele vai parar. Vai ser facilitada a entrada dele em outro lugar. E aí, assim, nossa análise, ela não muda. Ela sempre foi essa daí, porque é bem claro, é fácil observar que a situação do povo negro, no Brasil ainda, que tem a África, né? A África fora da África, aqui a burguesia, as forças de repressão controladas pela burguesia, elas nunca tiraram da mente delas de que esse povo negro, eles têm que começar, tem que sair daqui, você entendeu? Não pode ficar assim. Lá no Rio de Janeiro é mais claro porque é assim, você está em Copacabana, aí você vê um italiano, português, de olho assim da cor do vento, né? Aí você passa, você vira à direita assim, tem um morro. Aí não, é engraçado, aqui estão os brancos todos andando, super. A gente esteve lá no ato esses dias lá. Aqui você vai, na entradinha tem um OPP, um guarda com a puta de uma bazuca na mão assim, ninguém entra ou sai se não for revistado, etc. e tal. Aí você faz mais fácil você observar, né? Muitas vezes essas organizações da pequena burguesia, eles tiram essas loucuras da cabeça dele, tipo, defender o Fernando Holliday, porque não tem contato com a realidade. Todo mundo sabe. O caso do Holliday, de Cagueta, Cagueta, velho. Dedo Duro tem todas as músicas. Cagueta, Lobo em Pé de Cordeiro, o cara é Capitão do Mato, PM Negro. O que você acha que um negro civil olha para o PM Negro e sabe muito bem o que está colocado ali? Ninguém não fala nada porque ele vai levar a mãozada do cara, mas, pô, o que o cara virou, meu? Carregar um botijão de gás na cabeça, pô. Agora já PM, pô. Tá louco? Vai, agora você vai vir aqui pra cima da gente? Esse Holliday é justamente isso daí. Ela colocou essa Djamila, ela expôs, mas é o que a grande parte da esquerda pensa, que é isso, que o negro... Se for ver bem, é o seguinte, o negro é intocável. Mas é uma demagogia assim, de última categoria, porque se é intocável, por que matam 6 mil por ano, então? Se é intocável, se ninguém pode falar do negro nem nada, se não pode nem ser criticado. Aí, a gente, hoje de manhã, estava conversando com o Rui, ele achou uma poesia do Solano Trindade. Solano Trindade, né, ao contrário desse tanto de bestialidade que sai da academia, era um cara mais direto. Inclusive, boa parte das poesias dele, se vocês observarem, elas eram direcionadas ao negro. Não era para denunciar uma situação do negro para outrem. Era para direcionar ao negro, inclusive para educá-lo, formar a sua consciência, levar ele a entender que era necessário lutar contra o racismo, contra a opressão do regime. Olha o que ele escreveu. Homenagem ao Holliday, né? Negros. Negros que escravizam e vendem negros na África não são meus irmãos. Negros senhores na América a serviço do capital não são meus irmãos. Negros opressores em qualquer parte do mundo não são meus irmãos. Só os negros oprimidos, escravizados, em luta por liberdade, são meus irmãos. Para estes, tem um poema grande como o Nilo. Quer dizer, o cara já sabia o que se tratava. Nessa época já tinha esse pessoal também. O cara chegava lá, não, assumia um posto de comando e virou patrão. Barack Obama, sei lá. Lógico que o cara tem que ser criticado, denunciado abertamente, especialmente para a população negra, para o movimento negro, para não cair na conversa do cara, né? O pessoal acha que não, que o branco não pode falar do negro, que
nesse caso aí tem que considerar a desconstrução da negritude dele, que vamos analisar bem. O cara defendeu, o Fernando Holliday defendeu e defende, o MBL defende, justamente o que está acontecendo no Rio de Janeiro. Para eles, aquilo ali tem que ser aprofundado, tem que fechar aquilo ali, se possível, matar todo mundo que estiver no Cantagalo, no, na Rocinha, Cidade de Deus, acabar com esse negócio, vende tudo para especulação imobiliária, deixa uns prédios lindos, maravilhosos lá. Se possível, morador tem que ser tudo branco, estrangeiro, e a negrada que volte, que vai para qualquer lugar, você entendeu? Holliday defende isso daí, e como tal, e especialmente para o ser negro, o nosso ataque a ele, a essa organização fascista que é o MBL, é, e vai ser ainda mais agudo. Bom, além, quer dizer, o Solano Trindade, ele é. Você vê que ele escreveu para quem estava. Se alguém estiver confuso, né? Se alguém que estiver assistindo estiver confuso com relação ao papel de Holliday, está aqui um poema maravilhoso do Trindade para poder nos esclarecer. No geral, é o seguinte também, já caminhando para os finalmente, né? Toda a experiência do movimento negro até aqui, vocês podem pegar inclusive a própria experiência dos Panteras Negras nos Estados Unidos, mas o negro brasileiro lutou tanto quanto eles lutaram lá também. Então, não ficamos para trás nesse sentido. A própria história de Zumbi, que o pessoal, a direita, a extrema-direita racista, acusa ele de ser tudo, menos um herói do povo negro, ele organizou um exército que resistiu por quase um século às investidas da coroa portuguesa, que foi lá justamente para fazer o que a PM carioca está fazendo lá na Cidade de Deus, o que a PM paulista fez aqui em Mogi. Ele se organizou e falou o seguinte: vocês pisarem aqui, nós vamos arrancar a cabeça de um por um. Não precisa chamar a gente de afrodescendente, nem colocar a gente no comercial. É simples. Se pisar aqui, o negócio vai ficar ruim para vocês. E assim foi por longo período. Quilombo foi dissolvido finalmente, mas enfim, todos os quilombolas, os aquilombados que lá estavam, para onde eles foram, eles se organizaram, diante da experiência que eles tiveram, montaram sua própria organização, pequena ou grande, e através dela eles tentaram reagir à opressão do regime e buscar manter seus mínimos direitos, como a própria vida, né? Foi assim com o Zumbi, mas também foi assim com o João Cândido, com tantos outros que tiveram que se levantar em armas para poder resistir e garantir que sua vida fosse mantida, ou que seus direitos fossem mantidos. Quer dizer, para o negro, no geral, em todo lugar é assim, na África do Sul também foi assim, nos Estados Unidos também é assim, o pessoal só resolve escutar alguma coisa quando alguém lhe puxa um fuzil lá de cima do ombro e fala o seguinte: ó, vocês param com isso daqui, nós vamos engrossar o caldo e vai ficar ruim para vocês. E não adianta vir com essa história de afrodescendente, de desconstrução da negritude cultural brasileira, que não vai colar com a gente aqui mais, entendeu? E a nossa proposta, com o próprio coletivo, e se trata de um chamado que a gente faz às organizações do povo negro, é que elas se desenvolvam e tenham em conta essa experiência já realizada do próprio negro, e que, se é para a gente reagir à altura, para garantir os nossos direitos, não tem muito jeito, tem que lutar contra o golpe de Estado. Não adianta a gente sair pela tangente na luta pela PEC 251, na luta pela, por exemplo, a titulação dos terrenos quilombolas, na luta pelo próprio armamento do povo, dissolução da polícia, direito de autodefesa, cotas raciais, saúde pública, educação e trabalho, tudo isso daí, nesse exato momento, está sendo derrubado até o último pó. Não vai sobrar nada do que a gente está, nem do que já tem, nem do que a gente pretende fazer, do que a gente quer, pelo que a gente quer lutar. Essas reivindicações todas, elas só podem ser conseguidas como resultado de uma dura luta, de uma luta até as últimas consequências, contra o golpe de Estado, contra os golpistas. A gente aqui não pode se iludir. O pessoal que está lá, que se encastelou no governo federal, que já estava nos governos estaduais, eles não têm outra ideia a não ser fazer com o negro o que está sendo feito no Rio de Janeiro e em São Paulo. Não tem outra proposta, não tem outro programa para o negro, não tem nenhum programa racial. Tanto é assim que eles acabaram com a Secretaria Racial, que para eles era assim: bom,
Para que secretaria racial se a gente já tem a Secretaria de Segurança Pública? Se é para tratar do negro, vamos tratar com a Secretaria de Segurança Pública, que é quem trata de negro. Então fecharam tudo. Eles não veem sentido nisso daí, nem para fazer demagogia, nem para enrolar a gente. Fala assim, não, mano, temos aqui ó, a Secretaria de Negros, agora você está com o Fernando Holliday, mas existe a Secretaria de Negros. Não, acabaram com tudo. Não só acabaram, como contrataram esse cidadãozinho aí para fazer campanha fascista contra os direitos do negro, né? Quer dizer, é uma prioridade a luta contra o golpe de Estado para o povo negro brasileiro, para os movimentos negros, para a esquerda brasileira como um todo. Quem não entendeu isso daí até agora vai ver muito banho de sangue até compreender esse problema aí. E tem que torcer para não ser o próximo da linha, porque se muito bem prenderam Manteiga dentro do hospital, que é uma arbitrariedade, parte do fascismo aberto e descarado do regime golpista, com a população negra é assim. Bom, a gente matava cinco, né? Aumenta o zero nisso daí, viu, Mendonça? Mendonça, Palhares, era cinco? A meta naquele ano passado era cinco? Põe 50. Essa noite vocês vão sair daí, quero ver 50 aqui na estatística, na meta de vocês. E é assim que funciona lá dentro. É meta, cota, o que que vocês fizeram essa noite? Quer dizer, para a população negra, se a gente não. Se não se chegar a essa conclusão a tempo, porque para nós, né, o golpe está só começando. Se não se chegar a essa conclusão a tempo, o que está por vir? O programa da direita golpista, fascista, que está tomando de assalto o país, é desaparecer com o que tem de direito do negro e com o próprio negro como um todo. Isso em primeiro lugar. Em segundo lugar, vem a luta contra a direita, que é quem está por trás do golpe de Estado. Para nós é assim, ó. O tratamento desse pessoal não pode ser democrático, de jeito nenhum, em nenhuma oportunidade, em nenhuma circunstância. Nem quem se passa por eles, nem quem está enganado por eles. Esses caras têm que ser tratados como eles merecem de fato ser tratados, entendeu? Se eles querem instigar que a polícia vai lá e mata 30, 40, bom, nós também temos como instigar que vão lá e espanquem 30, 40 deles, entendeu? A gente tem que alimentar, esquentar isso daí. Com a direita, se não fizer isso daí, eles vão ficar afogados cada mês que se passa mais. O 20 de novembro foi um exemplo disso daí. 20 de novembro do ano que vem, vai ter uma marcha de branco aqui na Paulista. Aí os negros que estiverem no país vão estar todos algemados, porque existe uma suspeita de um levante negro, então algeme todos, você entendeu? E pronto. É isso que eles vão fazer. Se não houver uma reação à altura, organizada, diante do avanço da direita, tanto dentro quanto fora do governo golpista, e esse avanço é patente, dá para se ver, se notar facilmente. Se não houver resistência à altura, o negro vai ser massacrado, esmagado, como foi em várias oportunidades. Tem vários países aí que a maioria foi negra e não é mais. Tem países africanos que existiam a totalidade negra, não existe mais. A África do Sul é um exemplo desse daí. Os brancos conquistaram um posto lá, depois da revolução frustrada dos negros sul-africanos. O que era para ser um país negro, coordenado, comandado por negros, não é. Hoje, os 10% de brancos que lá tem, eles dominam 90% da economia da África do Sul, por exemplo. Fazendas, imóveis, especulação, todo o recurso que circula no país. Então, para nós, está colocado isso daí. O noticiário da esquerda, ele não. Se vocês prestarem atenção nisso daí, é capaz que vocês fiquem meio malucos, meio perdido sobre o que fazer sobre o problema do negro. Então, nós não temos muita dúvida do que deve ser feito e apresentamos, como sempre, nosso programa, que é necessário o negro estar organizado para reagir diante dos demandos da direita, organizar sua própria plataforma de reivindicações. Por exemplo, esse negócio do cadê a esquerda carioca que não faz nada com relação ao morro do Cidade de Deus? Lá tinha que ter uma assembleia popular na hora, uma assembleia chamada pela população, pelos trabalhadores na cidade, e falar o seguinte: isso aqui não pode continuar, tem que acabar agora. Expulsar o pessoal, expulsar a ocupação das UPPs, do BOPE, da PM, todo mundo tem que sair fora de lá. E a partir daí, organizar os comitês, as assembleias populares, os comitês de negros, dos pobres, na luta contra o golpe de Estado, que é. Quem é que está comandando, coordenando todo esse processo de chacina e genocídio da população negra, né? O
Nós achamos isso importante porque existe também uma série de reações parciais, individuais. Como é o próprio caso dos Panteras Negras, que reagiram de maneira legítima e tudo, mas eles ficaram num objetivo muito de defensivo, para não ser atacados, etc., não desenvolver a luta, não buscar outras organizações, por exemplo, organizações de trabalhadores, etc. e tal. Nós aqui a gente acha que não, que tem que ser óbvio, que se houvesse uma resistência armada, a comunidade se armasse para impedir os ataques da polícia, perfeito, melhor impossível. E que isso daí deveria ser desenvolvido até a constituição de organizações, da população, em conjunto com o que já existe de organizações operárias, sindicatos, centrais sindicais, os próprios partidos que estão dispostos a fazer isso daí, no caso seria o próprio PCO. Vocês vejam bem que a esquerda, partidária ou não, eles não querem nem saber de dissolução da PM, não querem saber se o negro precisa estar armado, para eles não tem a menor importância isso daí. Eles ficam analisando se o PM é trabalhador ou se não é trabalhador. Matou 50? Foi, mas ele é trabalhador? Ah, não sei se é trabalhador. Será que é? Ah, não sei. Matou 100. Matou 100. 3 mil foi, 3 mil, mas ele é operário? Será que o PM é operário? Bom, meu amigo, por que esses caras estão fazendo? Para mim, não quero nem saber se é operário, se não é, se é preto, se não é, se é branco, o que quer que seja. A instituição, a organização tem que acabar, é só. Precisa ficar filosofando sobre a origem social da bala de ponto 40 que atravessou a cabeça de um jovem no Rio de Janeiro, você entendeu? E eles entraram tudo nisso daí. Vamos ver qual que é a origem da PM, da Polícia Militar. Mas são trabalhadores, eles são salariados e tal. Bom, para nós do PCO, existe. Podemos até apresentar uma análise da origem social da PM, mas o que importa é o seu efeito e para o que ela foi constituída, o que ela faz. E diante do que ela faz, do objetivo dela, declarado e oficial, que é extermínio do povo negro e pobre, ela precisa ser extinta, acabada, dissolvida. Essa é uma das principais reivindicações que, claro, só pode ter resultado, reafirmando esse ponto, que é um ponto essencial para a nossa política do partido, mas para a política do coletivo também, só pode ter resultado numa luta que precisa ser desenvolvida, se bem, no caso do movimento negro, até iniciada contra o golpe de Estado. A gente deveria lançar uma campanha contra os negros contra o golpe de Estado, comitês de negros contra o golpe de Estado, demonstrar a importância disso daí, demonstrar que só através dessa luta vai ser possível evitar minimamente que se continue o massacre que está acontecendo nas periferias do Brasil, demonstrar que só através dessa luta será possível manter algum mínimo direito democrático do negro, que o pessoal é iludido também, né? A classe média esquerdista, negra, ela não tem como esconder sua coisa, entendeu? Se ela virar a esquina e vacilar, vai rodar do mesmo jeito. Não tem como se pintar de branco. Não é que ela virar a esquina para a MV e falar, esse aqui é o neguinho que está vacilando, pega o cara também. Então, para nós, essa atividade de hoje, as discussões que a gente pretende fazer daqui em diante, com outras organizações e tudo, elas buscam esse objetivo aí, de ampliar, aprofundar a luta do negro organizado, que é a única que pode dar resultado, contra o golpe de Estado, que também é a única luta possível, exatamente, a única luta possível no momento, e a única que é possível dar algum resultado. O resto, eles estão passando o trator assim, sem dó nem piedade. Essa PEC 251, vamos ocupar todas as escolas. Ah, não. Não vamos aprovar hoje. Aí o pessoal esvaziou e disse, vamos aprovar agora. Passa aqui. Passa lá. Aprovou? Já aprovaram? Ah, no Senado. Agora no Senado. Corre para o Senado. Aí todo mundo corre para o Senado. Ocupa, não sei o que. Aquela bagunça. Aí ninguém entra no Senado, né? Que também ninguém pode entrar no Senado. Só os golpistas, os que pedem intervenção do próprio Senado. Aí eles falam assim, não. É verdade, essa PEC pode colocar a educação brasileira em algum risco. Não vamos votar hoje. Aí a pessoa esvazia, é verdade. Que bom, não votar hoje. Aí no outro dia, 6 da manhã, o cara levanta cedinho. Aqui está aprovada a PEC, não sei o que. Na surdina, vai para a sanção. Aí o pessoal corre lá para o executivo. Não sanciona, não sanciona. Quer dizer, o golpe já não... Se você for pegar tudo que os golpistas estão fazendo, é a educação, estão querendo fechar tudo. Agora anunciaram que no Banco do Brasil vão
acabar com o Banco do Brasil todo, vamos colocar só caixa eletrônico e que quem reclamar vai ser demitido, quem não reclamar também vai ser demitido, caixa econômica vai ser vendida, não sei. Não sei se vocês pegarem até o próprio movimento sindical, eles estão nesse impasse também, a gente fica lutando pelos 8,5% da inflação, contra as demissões, ou se vai fazer uma luta séria contra o golpe de Estado. Porque senão você vai ficar lutando contra a demissão de 1.000 hoje, de 2.000 amanhã, 3.000 depois de amanhã, pelo fim do Banco do Brasil, aí daqui a pouco você vai se pegar lutando pela recriação do Banco do Brasil, porque já foi destruído, pela anistia dos demitidos do Banco do Brasil. Quer dizer, vamos para onde com essas lutas miúdas do que os golpistas estão fazendo, e o mesmo aqui se equivale, vale para a população, até mais, porque as nossas conquistas, elas foram frutos aí de banhos de sangue nesse país aqui. E está tudo indo para o saco com o avanço do golpe de Estado, né? Bom, fora isso daí, já para abrir para o debate e tal, o pessoal já vê as perguntas que teria, a gente reforça o convite para todos participarem da reunião do Coletivo de Negros, todas as quartas-feiras às 19 horas. A gente quer colocar em discussão como fazer isso daí e por que fazer isso daí, que é o mais importante de saber, que é parte dessa discussão que a gente fez aqui hoje. Nós, do Partido da Causa Operária, nós estamos pensando em lançar uma campanha diante desse problema aos modos do que fizeram o pessoal do Body Count do Iraque. Tem um site na internet que, se vocês pesquisarem Body Count, eles te dão contabilidade de mortos e não só contabilidade de quantos morreram no Iraque, mas como eles morreram, quando eles morreram, por que mês, etc. e tal. A nossa proposta, justamente em janeiro do ano que vem, lançar uma campanha muito semelhante a essa daí. A gente vai fazer um chamado público às organizações que acompanham o problema, às organizações de periferia, da favela, todo mundo que acompanha a repressão dos Estados de perto, para a gente poder contabilizar efetivamente quais seriam os verdadeiros números do genocídio racial da polícia. Se formos pegar na ponta da caneta, a gente vai observar que o que eles apresentam aí é só a ponta do iceberg e todo o resto é escondido, né? E, bom, fora isso daí, a gente tinha previsto para hoje ainda, mas infelizmente a gente não conseguiu fazer, o lançamento da revista João Cândido número 13. Ela, se por mal atrasou, mas por bem ela vai trazer um debate mais bem acumulado sobre esse problema do negro, sobre o avanço da questão da direita golpista, sobre a questão do próprio Holliday, dos lobos em pele de cordeiro. Então a gente deve adiar pelo menos por mais uma semana o lançamento dessa revista. Provavelmente na semana que vem a gente já faça o lançamento dela e já deve lançar, inclusive, em se confirmando toda a programação, a gente já lança também na internet, faz um evento público para lançar a revista, chamar outras organizações para participarem dessa, que é um dos principais meios de divulgação do que está acontecendo, que é a imprensa do negro, a imprensa independente. Sem ela também a gente não pode ter a ilusão de que vai conseguir resistir ao avanço da direita golpista, né? Fora isso daí, bom, era isso que eu tinha para falar. Não sei se tem perguntas da plateia, perguntas da internet. Alguém aqui? Podem ficar à vontade de perguntar o que quiser. A polícia matou dezenas de pessoas lá no Rio de Janeiro. A esquerda, que nem você falou, a esquerda entrou no debate para saber se o policial ele era trabalhador ou se ele era de alguma outra classe. E em um dos textos lá de um cara da esquerda, o cara chega à conclusão que, sendo o policial trabalhador, ele seria uma espécie de funcionário público, você deveria desmilitarizar a polícia, né? Eu já vi muitas pessoas do próprio movimento negro com essa confusão de ter a palavra de ordem de desmilitarização da polícia. Aí eu queria ver qual que é a posição do partido em relação à desmilitarização, o que isso significa para o movimento negro. Essa discussão da desmilitarização, ela surgiu, inclusive, muito tempo depois
da gente e outras organizações ter lançado a palavra de dissolução. Que a gente fala isso daí tem muito tempo, que o partido divulga a campanha pela dissolução da PM. Só que quando a gente começou essa campanha, era o mesmo esquema do golpe. Ah, o PCO lunático é maluco, quer acabar com a PM. Onde já se viu um partido desse querer acabar com a segurança pública nacional, etc. E tal. Só que com o avanço da repressão, com as manifestações todas que tiveram nos últimos 5, 10 anos aí, surgiu essa palavra de ordem de desmilitarização da PM. Que é isso daí? A ideia deles é a seguinte, de que a PM faz o que faz porque ela obedece um regime interno orgânico militar. Que se não fosse por esse regime interno, se não fosse por toda a determinação dos estatutos militares da PM, da Força Militar dos Estados, não fosse por isso daí, a PM não faria o que ela faz. Bom, já daí você consegue ver que não é bem assim que funciona. Porque o que a PM faz já é ilegal. Não se trata da determinação do que está previsto nos estatutos militares. Lá não está previsto que a pessoa pode se matar 21 pessoas covardemente de costas nas encostas dos morros da favela. Não está previsto nada disso, de que eles podem prender qualquer negro só por suspeita e pela cor do rapaz. Não tem isso aí previsto. Isso aí tudo não está previsto em ordem militar nenhuma. Então, o problema da desmilitarização, na verdade, ele, inclusive, é uma palavra que soa bonito, que é para agradar a própria PM. É para fazer um meio campo com os PMs que estão dentro dessas organizações, com os PMs que fazem parte da classe, de um pedaço da classe média, de um movimento de esquerda. O pessoal não consegue atacar a PM de medo. Então, de medo, o cara sai com essa. Não, olha só, vocês espancam e matam todo mundo todo dia, mas em vez de acabar, igual o presidente do PCO, a gente pretende que vocês sejam desmilitarizados. Aí, como exemplo disso daí, de que já tem, é a Guarda Civil Municipal, dos estados todos, dos municípios todos. A GCM já é uma organização subordinada à legislação municipal, não é militar. Ela foi criada inicialmente como guarda patrimonial. Se alguém lembra, na internet, se você pesquisar, você acha. Eram os tiozinhos que ficavam na livraria, assim, olhando para o espaço sideral. Se alguém entrasse lá, pichasse o muro, o cara, oh, não faz isso não, etc e tal. Depois se desenvolveram para uns puta dos brutamontes, ainda desarmados. Finalmente estão defendendo, em alguns estados já existe, o armamento da GCM. Nem nada disso daí está previsto. Eles não estão incorporados nem ao estatuto, nem ao regime militar. É tudo guarda civil. Servidor público, como ele quis dizer. Quer dizer, você desmilita, nesse outro caso, você vai tirar a PM do regime militar e vai transformar ela numa GCM preta, GCM especializada. Aí ele, essa discussão em especial, até caiu um pouco mais no último período, porque a GCM, como desmilitarizada que é, em grandes estados ela não é armada, ela está tocando terror também. Está batendo, espancando em todo mundo, está participando de chacina, ocultando cadáver. Mesmo sem arma, com arma, os caras estão à solta. Em grande medida, a PM, o seu funcionamento, ele independe da determinação legal da sua criação. Não tem nada a ver com ela ser ligada a uma estrutura militar. Ela está criada aí como se fosse um grupo, um esquadrão de extermínio grande que está à caça de negro e pobre. Esse é o objetivo da PM. Aí você pode chamar do que você quiser, você pode chamar de polícia dos anjos, ou então polícia que combate a imundice, ou nem polícia, chama de agentes da lei que estão no combate ao crime, não sei, qualquer nome que se dê, mas para o que ela faz, para o objetivo dela, para o que ela está constituída, independe, isso aí independe da questão formal, porque isso é uma alteração formal, você desmilitarizar a PM. Ou desarmar, por isso o pessoal fala assim, não, vamos desarmar a PM, como se a PM hoje em dia não atuasse com um monte de arma ilegal, como se tudo que ela fizesse não fosse parte de da saída do batalhão, tudo que a PM faz é ilegal, não está previsto em lugar nenhum, já é um grupo ilegal, já atua fora da lei. Se você mudar o aspecto formal, legal disso daí, o máximo que você vai mudar é a cor do uniforme, você vai mudar o equipamento, etc e tal, mas finalmente o problema vai estar colocado do mesmo jeito.
A gente, quando fala em dissolução da PM, a gente quer deixar claro que para nós não interessa essa discussão filosófica, ou a discussão formal, ou a discussão de direitos humanos para a PM, ou a discussão disso, daquilo, daquilo outro. A organização tem que acabar, tem que ser extinta, dissolvida. E se o cara acha que ele é trabalhador, bom, então vai trabalhar, pega uma vassoura e começa a varrer isso, entendeu? Porque dar tiro na cabeça dos outros não é trabalho de ninguém. Quer trabalhar? Pega a vassoura, tijolo, faz uma casa popular, pega o batalhão inteiro, vai lá, vai na Parelheiro, sei lá o quê, faz um bairro popular com dinheiro do Estado. Vai para o posto de saúde, ó a fila de atendimento aqui, ô cidadão, você era bom de dar tiro, né? Bom, aqui estão seus vítimas aqui, ó. Agora você vai acompanhar aqui todo mundo, tratamento e tal. Você daria até curso de medicina para esse pessoal, mas não é trabalhador. O objetivo deles não é esse daí. Em muitos casos aí, como a organização é feita para isso, não adianta o cara chegar lá com ideia de que vai mudar a organização, de que ele é uma pessoa boa, ou de que tem essa conversa besta também, de que em todo lugar tem um setor ruim, todo lugar tem um setor ruim. Na PM você tem que achar um lugar bom. Eu nunca vi lugar bom na PM, de nada, nada que prestasse na PM, nada. Nada do que eles fazem, que eles fizeram, do que eu conheço que eles fazem, que fizeram, presta, serve para alguma coisa, senão para atacar a população negra, para reprimir o povo pobre trabalhador. Isso quando sai batendo estudante, professor, etc e tal. Eu não entendo como que o cara chega a essas discussões aí de... Esse até que é um negócio mais comum, de desmilitarização, né? Mas de que valeu o cara trabalhador, eu não sei. É porque é falta de viver na realidade, na periferia, todo mundo sabe. Ninguém chama esses caras de trabalhador. PM, trabalhador, chama de pé de bota, cabeça de pinico, pé 2, meganha, coxinha. Coxinha, então, o pessoal chama de coxinha. Os coxinhas é a origem da PM. Mas por quê? Porque eles eram militarizados? Não, porque eles ficam comendo de graça nas padarias aí, sem pagar nada, prestando segurança privada e recebendo por fora. Ah, o que é mais coisa do que... Que coisa mais legal do que isso daí? Já nem depende mais da militarização deles. Se você desmilitarizar, fala só, a partir de hoje a PM está desmilitarizada. Eu até imagino a cara do Telhada, do Capitão Nascimento, que vai olhar assim, que coisa, hein? E aí, o que eu vou fazer agora? Aí o Estado fala assim, vocês vão ter que entregar as armas. Vai falar, né? Quem é que vai tirar a arma da PM? A nossa proposta de dissolução, o pessoal também olha assim, esse neguinho aí, esse coletivo de João Cândido, esses caras são fogo, entendeu? Os caras estão chamando para dissolver a PM. Nossa proposta é uma proposta de luta. Não é que não vamos juntar nós que estamos aqui, vamos sair daqui no primeiro DP que chegar ali, vamos bater lá e falar o seguinte, ó, viemos acabar com a PM. Aí vai ser, o cara vai olhar para você e falar assim, é o seguinte, é diferente aqui, não. Esse bairro aqui é um pouco diferente, né? Vocês não vão acabar com a PM assim não, se vocês quiserem sentar um pouquinho e esperar. Não, é uma proposta de luta, o povo negro teria que se organizar. E parte de uma luta gigantesca, imagina. Se acabar com essa máquina de repressão que é a PM. Eu vi um vídeo aqui do BOPE invadindo a Cidade de Deus, é uma máquina. Os caras estão um puta de uns tanques de guerra lá, com 200 caras armados lá, com granada, fuzil atrás deles lá, matando todo mundo. Só vai reagir isso daí se desenvolver uma luta nesse sentido, né? Radical. Não adianta ficar contemporizando com eles. Ah, não, vamos desmilitarizar. Ah, não, a PM tem que ter curso de direitos humanos. Ah, a PM precisa ter... É porque o salário dela é muito pequeno. Não, a gente não defende nada da PM, defende que tem que acabar. E se o cara acha que é trabalhador, vá trabalhar. Pega a vassourinha, vai varrer, põe uniforme. Mais alguma? O pessoal não está nervoso aí, não. Na verdade... Para variar, os direitistas também apareceram para questionar se a polícia realmente é uma assassina ou não da população pobre negra. Mas uma das perguntas é a seguinte, é sobre os aspectos práticos da luta e da organização revolucionária. Assim, os aspectos práticos mesmo, de como lidar com essa luta. Praticamente... essa é a mesma questão que se coloca para o próprio partido como um todo, né? Eu acho que o aspecto é esse, assim, onde que entra a organização, etc. É, exato.
Se vocês observarem bem, toda a plenária que a gente faz, a gente, em linhas gerais, é assim: a gente traz uma denúncia dos acontecimentos e, em seguida, a gente apresenta a saída, o que o partido tem de programa, o que o partido oferece, o que o partido apresenta como ação para reagir a isso daí. Isso é uma questão de método do partidário até. A gente não está aqui também só para denunciar. A nossa proposta, não só para a questão do próprio negro, mas diante do golpe de Estado que está colocado, é a constituição imediata dos comitês contra o golpe, dos comitês de trabalhadores contra o golpe, dos comitês de mulheres contra o golpe de Estado, dos comitês de negros contra o golpe de Estado, em cada fábrica, em cada bairro, em cada esquina, escolas, em todo lugar, deveriam ser constituídos esses comitês contra o golpe como um primeiro passo, uma primeira iniciativa para se levar adiante a luta contra o golpe. Não tem muito jeito, muito o que fazer. Teria que ser chamado às reuniões. A gente mesmo, do Coletivo Negro, tem as reuniões às quartas-feiras, mas fica também, se coloca à disposição de organizar reuniões em outras cidades, em outros bairros, a gente pode participar de outras reuniões. E, através dessas discussões dos comitês, organizar a luta. É muito panfleto, tem que tirar material, tem que influenciar a população pobre e negra, não tem jeito. Não adianta a gente fazer uma campanha no grito, uma campanha com base no, em cima da caixa de bacalhau. Tem que ter panfletagem massiva. Essa mesmo da... Você vê, uma coisa que teria feito. Um panfleto lá no Cidade de Deus, falou assim, ó, comunidade, expulsar imediatamente a polícia da Cidade de Deus. Assinado, comitê contra o golpe, comitê de negros contra o golpe, comitê da população contra o golpe de Estado, X, que se reúne em tal lugar, X. E fazer uma campanha nesse sentido. Nas reuniões, marca outra reunião, pede material, faz material, vamos discutir na impressão de novos boletins, novos materiais, novas discussões. Tudo isso daí é uma proposta geral do próprio PCO. A gente tem se esforçado aí de organizar esses comitês. Vários já estão em funcionamento. Muitos são com comitês gerais contra o golpe, comitês contra o golpe, como inicialmente a gente propôs, mas nesse caso específico dos negros, nada mais natural de que fossem criados comitês dos negros contra o golpe. Até porque dá para ver. O negócio está batendo na porta, entendeu? Se a gente não reagir logo, e praticamente essa seria a única alternativa de se fazer alguma coisa, o negócio vai ficar muito ruim, né? É necessário constituir os comitês contra o golpe imediatamente. Qual que é o papel do partido, né, nisso, na questão da luta do povo negro? O Rui já falou aqui que, por exemplo, o PCO é o partido da luta do povo negro, assim como é o partido da luta das mulheres, mas, concretamente, qual que é o papel do partido nessa luta específica? Aí tem várias coisas, né? Tem um debate mais profundo que a gente faz dentro do próprio coletivo e junto com os militantes, né? Mas, finalmente, é assim que funciona, né? O papel do partido é oferecer, como um partido político, é oferecer um programa de luta em torno do qual nós devemos nos organizar. A gente fala, PCO é o partido da luta do povo negro, por quê? Porque é o único partido que oferece, que demonstra claramente qual é o seu programa em torno das reivindicações do povo negro e que as coloca como resultado de toda a luta do movimento negro, tanto de partido ou não, que foi realizada ao longo das décadas e tudo mais. O programa do partido com relação ao negro é um resultado da luta do negro em geral. Quando a gente fala em dissolução da polícia, não é porque um dia a gente sentou aqui em reunião e falou assim, tem que acabar. Não, tem vários aspectos. Até chegar a isso daí, foram várias discussões, etc e tal, mas discussões do movimento negro, que vieram o partido, fizemos intercâmbio, conversamos, etc e tal, mas finalmente o partido é o que leva adiante essa questão, especialmente da PM, da constituição do golpe, etc e tal. Quando você coloca a luta contra o golpe como a principal luta a ser feita pelo movimento negro agora, se ele quer resistir à investida da PM, está mais do que claro de que é, de fato, um programa do negro, da luta do negro em geral. Não vai dar para ficar lutando pelas medidas paliativas, né?
Isso em primeiro lugar. Em segundo lugar é o seguinte, as lutas, a reivindicação que a gente coloca no nosso programa, não só para negros, como para as mulheres e outras questões, se forem levadas às últimas consequências, elas nos levam à conclusão lógica de que é necessário um partido político organizado. O negro, quando se organiza enquanto movimento negro, é um avanço político da organização do negro, né? Mas, à medida que ele enfrenta o regime, o sistema, ele sente a necessidade de uma organização muito maior para poder enfrentar tudo isso daí, inclusive conseguir as suas reivindicações, né? Em grande medida, o próprio Malcolm X, quando volta da África, ele chega a essa conclusão também. Ele fala, bom, precisamos sair dos nossos guetos e avançar numa luta internacional do negro contra o imperialismo. Era isso que ele queria fazer. Tanto é que mataram ele em seguida, quando ele chegou a essa conclusão, né? Mas, à medida que se desenvolve a luta, você pega, por exemplo, a legalização do aborto. Só de falar assim, do jeito que está coxinha o clima, você já acha que isso aqui vai ser difícil. Mas as mulheres precisam se organizar para poder lutar em torno disso daí. A dissolução da PM, imagina se vai ser difícil fazer isso daí. Mas, na prática, seria isso daí. Quer dizer, em primeiro lugar, fornecer um programa de luta real, revolucionário para o povo negro. Essa é a função de um partido político, né? Claro. Praticamente, no dia a dia, lógico, a gente participa de reuniões, chama a construção dos coletivos, coloca toda a estrutura do partidária a serviço do movimento negro, se assim quiser. A gente chama para debates, propõe publicações. Hoje mesmo, a proposta do debate era ter aqui na mesa conosco a representante do Mães de Maio, das Mães de Maio, né? E das Mães de Mogi. Só que a agenda dela estava muito cheio e tudo mais, não tiveram como participar, né? Mas a nossa... Praticamente seria isso daí que o partido faria, né? Não sei se respondi bem a pergunta. Só mais duas questões para encerrar. Primeiro, eu acho que seria relevante levantar algumas das reivindicações principais, digamos assim. Você falou por alto, você falou da dissolução da PM, da cotas de negros, mas eu acho que poderia fazer levantar algumas das reivindicações fundamentais, fim do vestibular, não sei, entre outras, relacionar isso com isso que você já estava falando, sobre a importância da criação do partido. E aí, uma coisa que deu bastante debate aqui, que é o problema do armamento, que se esse armamento é para enfrentar a polícia, como que vai ser esse armamento do povo, se isso não é só para aumentar a violência, explicar um pouco melhor esse problema do armamento. Bom, começando pela última pergunta, né? A proposta de armamento, ela é uma proposta democrática, na verdade. Surge da necessidade de você defender um direito que você tem diante de alguma ameaça. Se eu tenho liberdade de ir e vir, mas eu não tenho a mais remota possibilidade de me defender de uma ameaça a esse direito, não consigo me defender, esse direito finalmente não existe. O armamento, minimamente, ele te garante a defesa dos direitos democráticos que você teria ou tem. Se você tem a direito à habitação, você tem a sua casa, e estão invadindo a sua casa, seja lá quem for. Bom, se você tem direito à habitação, você tem direito a manter a habitação, o direito seu, por todos os meios que sejam necessários. O armamento facilitaria esse direito, não quer dizer que garante nada. Mas ele, finalmente, ele impediria ou minimamente impediria as tentativas de ameaça aos seus direitos. E, em último caso, cá entre nós, isso em linhas gerais. Mas, no caso da população negra como tal, dos pobres e tudo mais, ele é uma necessidade, não tem muito para onde correr. Se a gente quer, por exemplo, resistir ao avanço da direita golpista, aos malucos do MBL, aos malucos que seguem o Bolsonaro, a todos os fascistas que estão escondidos atrás do Ministério Público Federal, a todos os direitistas que estão escondidos atrás do Poder Judiciário. Isso daí só pode ser feito de forma efetiva com uma população armada. Senão tudo que você ganha cai no outro dia. O que está acontecendo com o golpe de Estado é isso daí. A população não está armada, não tem como se defender dos direitistas, dos golpistas. O golpe seguiu a toque de caixa. E como não há reação, nem possibilidade de reação,
Eles estão fazendo o que eles querem, sem medo de reação. Se no 20 de novembro lá, aquela negrada toda a gente tivesse armada, eu acho mais difícil que os coxinhas estivessem lá enchendo o saco, você entendeu? Mesmo que eles também estivessem armados. Facilitaria o exercício de direitos de ambos, inclusive. Só que a direita é contra o armamento, por exemplo. Tem um setor da direita que defende o armamento geral, mas é tudo demagogia, eles não defendem efetivamente, defendem que eles estejam armados, né? Mas o nosso caso, claro, é arma para todo mundo, lógico. A pessoa faz um curso de instrução, sei lá com que idade, compra ou ganha uma arma, tem em casa e assim consegue, segue sua vida assim como se tivesse, sei lá, um liquidificador. Se alguém encher muito o saco, se alguém invadir sua casa, se alguém for lá puxar seu irmão pelas pernas e for querer matar no, na ribanceira, ele seminu, você consegue reagir de alguma maneira, você entendeu? Se o patrão quer fechar a fábrica, te expulsar de lá na marra, você consegue reagir de alguma maneira. Mas também essa plataforma, essa reivindicação de armamento do povo, ela também é parte de uma grande mobilização popular, não se consegue do dia para a noite, né? Até porque o povo todo armado, você acha que a burguesia vai deixar, né? Isso assim, eles deixam um setor deles armado, a burguesia própria armada. Né? Eles mesmos, nem eles gostam da PM, eles têm uma segurança privada deles, né? Por eles, acho que teria só segurança particular. Então, para nós, o povo armado é sinal que o povo armado é sinal de que ele consegue defender o seu direito. Resumidamente, isso daí. Seu direito não é que ele vá sair atirando. Não, que quem atira, na verdade, é contra... Todo mundo atira contra o povo, né? Mas quando o povo quer se armar, não. Aparece um monte de poréns e senões. Mas que uma população armada é muito mais difícil você sair atacando desse jeito. Vamos, por exemplo, Vargem Grande, pessoal que está sob ameaça de remoção. Bom, manda lá, então, tirar o pessoal do trator, sendo que está todo mundo armado, vamos ver se é mais fácil ou mais difícil. Agora está na Constituição Federal, direito à habitação. Não, o cara está lá, tem a casa dele. E vou defender meu direito. Estou aqui. Qualquer outro. Ah, não, tinha uma segunda, né? As reivindicações. O coletivo de negros, ele... As reivindicações, finalmente, elas, com o golpe de Estado, elas, acho que elas voltaram todas, né? Mas... Se você pegar a questão salarial do negro, não mudou. Tá todo mundo ganhando de novo. A mulher continua ganhando um quarto do homem branco, ocupando a mesma função. O negro, que ocupou a mesma profissão de um branco, ganha metade do que um branco. O negro, ele teve até a brincadeira do Oswaldo de Camargo, né? Que no, nas prisões da Lava Jato e tal, ninguém achou o negro. Por quê? Porque o negro não conseguiu chegar nesse patamar ainda para poder roubar lá de cima, você entendeu? Aqui a gente ainda está muito baixo para poder aparecer nos noticiários. Então, até em termos de profissão, as nossas profissões também estão tudo do mesmo jeito. Você pode tirar foto dos médicos formados na Bahia, que é tudo branco. Se você for ver os lixeiros aqui de São Paulo, tudo negro. Se você pegar doméstica, uma série de profissões aí mal remuneradas, insalubres, etc. e tal, quem faz é. Quem põe a mão na massa é negrado. Então, se for ver bem, e levando em consideração que os golpistas querem aprofundar esse regime de escravidão, essa questão salarial trabalhista do negro, que é uma questão democrática assim, mínima, não foi. Não chegamos ainda, então, teria que fazer e faz parte do programa de reivindicações do coletivo de negros. Que, lógico, se uma pessoa faz X e recebe X, outra pessoa que faz X tem que receber X, pronto e acabou. Não teria que ter essa diferença. A diferença é justamente para manter o sistema de escravidão. O mesmo vale para a questão, por exemplo, da saúde. Não parece que é, mas uma saúde pública de qualidade, ela tende a afetar ou levar maior resultado para o povo negro, lógico. Quem é que usa saúde, sistema público de saúde? Negro e pobre. Então, lógico, para nós, do coletivo de negros, estatização completa do sistema de saúde. Acabar com os planos de saúde, inclusive. Com todo esse sistema privado de saúde, expropriação de todo o sistema privado de saúde, o mesmo vale para a educação também. O que eles estão querendo fazer com as universidades, por exemplo. A gente é a favor das cotas raciais. Mas ela é só um degrauzinho pequeno de uma reivindicação maior do próprio coletivo, que é o fim do vestibular. Aí o pessoal pergunta, ah, mas vão entrar assim no ensino superior de maneira... É só entrar? É só entrar. Você não só entra no primeiro grau? Só entra no primeiro grau, só entra no segundo e só entra no terceiro. Escolhe o curso e faz. Ah, não tem vaga, bom, arruma.
Pega essa Uninove gigantesca e estatiza ela toda, você entendeu? Vai ter vaga pra caralho. Pegar essas faculdades gigantescas aí privadas, fala o seguinte, amigo, é muito bom ficar ganhando um dinheiro em cima da desgraça alheia, mas não vamos transformar isso daqui em uma universidade pública, a serviço da população, sob controle da população. Tá aí mais uma reivindicação do negro, do coletivo de negros de João Cândido. A nossa de cotas, ela, pra vocês verem, é uma... O pessoal, a esquerda mesmo, meteu pau. Cota é migalha, migalha, migalha. É tanta migalha que a direita foi lá e destruiu a única migalha que tinha, você entendeu? Tá acabando com tudo isso daí. Nós não. Sempre defendemos que tem que ter cota racial, que não é porque vai selecionar uma parcela da população negra mais possuidora, uma população negra mais desenvolvida, mas não quer dizer que a cota racial tem que selecionar o lado mais fraco, ou dar cota racial para o negro prisioneiro que está na cadeia, porque ele é o mais fraco dos negros e ele é que tem que ir para a universidade. Não, lógico que não. Teria que ter, de fato, alguém que se destacasse, uma parcela da população negra que se destacasse para estudar na universidade, no curso superior. Mas, finalmente, não só as cotas, e o fim do vestibular não vem em oposição a isso daí, mas vem em complemento à luta contra a favor das cotas raciais. A direita, ela criou toda uma série de fantasias, falou que não existe racismo, que não existe negro, que não existe capoeira, que não existe umbanda, que não existe raça, que não existe... para acabar com as cotas. Foram lá no STF reivindicar isso daí. Mas, enfim, como vocês podem ver, existem negros e eles reivindicam cotas raciais, né? E, bom, aí tem mais coisas, né? Tem essa questão da segurança pública, que ganha uma... O companheiro que perguntou ganha um aspecto muito importante para a gente diante desses números aqui, porque se 40 mil negros não podem nem viver mais direito, é complicado você conquistar outras reivindicações, né? Ou colocar as outras reivindicações em primeiro plano, etc. e tal. Mas é um genocídio, é um extermínio, né, em massa de uma população inteira. Então, a questão da dissolução da PM, armamento do povo, direito de autodefesa, elas ganham um contorno especial. Mas, como a gente reforçando o que foi dito antes, elas só podem ter algum resultado, chegar a algum objetivo como fruto da luta contra o golpe de Estado, né? Teriam ainda outras de menor voo, por exemplo, a questão da anemia falciforme. Nós também fizemos... tem toda uma discussão sobre a questão do nacionalismo negro, que é uma discussão teórica mais profunda, que não é parte bem do nosso programa, mas nós defenderíamos em outras situações. Mas, enfim, é uma discussão mais teórica, né, para depois. Sobre a extinção da PM, né? Eu estou procurando um livro, de repente vocês podem me ajudar. Se não me engano, um sargento, Rio de Janeiro, né, foi expulso da PM, 18 anos de cadeia, e ele diz exatamente que a polícia militar não teria recuperação de jeito nenhum, né? Então tinha aquelas rondas policiais e eles tinham como função trazer um pouco de dinheiro achacado dos comerciantes para o coronel, para o comandante daquele setor, etc. E daí, ele se considerava um desses PMs, disse que não, onde é que se viu? Não, né? É corrupção, né? É achaque, é crime. E respeitar os direitos humanos, não sei o quê, né? E daí eu me lembro uma entrevista extensa que ele deu, né? E ele se negou, disse, não, eu vou ser um PM que vai respeitar os direitos humanos, não vou achacar, não sei o quê, etc. e tal. Daí o comandante chegava, escuta, e o dinheiro da coleta? Não, não tem dinheiro da coleta. Então... Daí o comandante colocava ele para fazer trabalhos burocráticos, né? Então ele não era mais PM. E ele virava chacota dos demais, né? Ô, Mariquinha, né? Ô, você não sei o quê, etc. e tal. Eu não sei se você conhece esse caso, mas talvez fosse ilustrativo aí de mostrar que
a PM de repente não tem recuperação mesmo, e a extinção é a medida, né, inexorável. Eu não sei bem se é esse livro, como você detalhou um pouquinho a história, não sei se é esse aqui, mas tem um chamado Como Nascem os Monstros, que é um livro relatado por um policial que foi preso. É um cara que tentou, ele, exatamente isso daí, é um dos caras que tentou ser honesto dentro da corporação, não se envolver em nenhuma sacanagem cometida pela PM, foi preso, etc. E tal. O livro é bom, vale a pena ler mesmo. É um sargento, se eu não me engano, Rodrigo Nogueira, que é da Polícia Carioca, eu imagino. Mas é isso mesmo, o relato dele e outros tantos relatos desses poucos, né? Se você for pegar o número de policiais que saíram e abriram o bico desse jeito aí para denunciar o que acontece lá dentro, sobrou pouquíssimos. E a direita chora muito esses 26 PMs que morrem ao ano, 30 PMs que morrem ao ano. Eles anunciam esse número como se nós aqui ou se alguém tivesse ido matar a PM. Não. Esses números que é de PM morto, pode ir atrás. Quem matou foi PM também. É acerto de conta. Fizeram isso com essa barbaridade, esse negócio ridículo aqui em São Paulo, de botar nas costas de um moleque aí a morte de pai que era tenente, a mãe que era não sei o quê, o cunhado que não sei o quê, o moleque matou todo mundo, depois foi no cinema, voltou, deu um tiro na cabeça dele mesmo. A história era meio estranha dessa daí. Que era o cara da rota, pai era da rota. É todo tipo desse caso aí. O cara não gostou muito do que está acontecendo lá dentro, ou mesmo se sentiu insatisfeito com alguma repartição de recurso, ou então é uma pessoa que, minimamente normal, que olha para isso daí e fala assim, amigo, não vou ficar dando tiro de graça em ninguém, não. Bom, então é o seguinte, quando você estiver no patrulhamento, vai chegar uma moto com duas pessoas encapuzadas e vai matar você. Aí a gente coloca na conta dos bandidos, aí é mais um número de PM morto, e a gente fala que, na verdade, são os heróis da nação, os PMs, que estão sendo mortos pela população de jeito nenhum. PM morto, ele não põe a mão no fogo, mas eu acho que pelo menos 90%, 95% é resultado de PM que matou. Foi lá acertar contas que nem esse rapaz aí. Esse aqui foi preso, né? Se eu não me engano, ele foi alvo de algum atentado também, né? No meio da história dele, ele não morreu por sorte. Mas a maioria é isso daí. Ninguém vai em troca de tiro. Não existe troca de tiros com PM. A PM persegue até matar o cara. Se o cara tiver armado, azar o dele. Se não tiver, melhor pra PM. Eles falam assim, em nova incursão da PM, no Morro Cantagalo, morreram 6 pessoas em troca de tiro. É um negócio assim, só pra quem é muito idiota pra acreditar, porque se é um lugar que é um morro, Cantagalo, que são 6 traficantes perigosíssimos, que supostamente conheceriam bem a região, que supostamente estariam bem armados. Uma que não acredito que a PM vai encarar ninguém armado, que a PM não encara ninguém armado, é tudo covarde. 2, que se fosse mesmo todo mundo armado do jeito que eles falam, claro que ia ter baixa do outro lado. Seja 6-5, 6-3, sei lá, um troca de tiros, uma guerra, né? Fogo trocado. O que pode acontecer? Se está todo mundo armado, vai ter morte do outro lado. Mas não, só morre do lado de cá. Aí você vai ver a perícia, não, o cara morreu com... É, exatamente. Vai ver a perícia, o cara morreu com um tiro na nuca. Não, tem o livro do Caco Barcelos, né? Rota 66. Lá tem vários episódios assim. Tem um que o cara chega uma vítima da rota lá, né? No IML, e o Caco Barcelos está fazendo esse jornalismo investigativo. Vai no detalhe, pega a ação no detalhe, vai no hospital, vai na cena do crime e tal. Aí chega uma vítima da PM lá, no hospital, né? Da rota, no caso. Da PM não, da rota, que é diferente. Aí o médico e o Caco Barcelos começam a contar os furos dos corpos, né? Do corpo, né? Tem um corpo assim, tipo numa mesa dessa aqui, seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, deu 32 tiros aqui no cara. Aí o médico fala assim, calma, porque quem matou foi a rota. Quando é a rota, sempre tem mais um, quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 35, falei pra você que tinha mais tiro? Isso, tem outro caso também, que é no mesmo livro tem lá assim, que é a invasão do Carandiru. Esse aí também, os caras estão todos aí soltos, né? É meio complicado, mas enfim, o do Carandiru é assim, não sei se é o Caco Barcelos ou se é outro jornalista que está ajudando ele no livro. Aí tá tendo um motim no Carandiru, da penitenciária, aí os repórteres estão lá, né? Tá anotando, olhando, tá pegando depoimento. Aí lá na esquina vira, que tava só o choque, né? Só o choque. Lá na esquina vira a rota, né?
daquele jeitão dele, com as veraneias sinistras que eles tinham lá. Veraneia alterada, né? Que eles alteravam o chassi para ela não poder capotar e tal. Foi virando assim a milhão e entrou uma, duas, três, quatro, cinco, 10 viaturas dentro do Carandiru. Aí um dos repórteres pegou a pranchetinha dele assim, fechou, né? Ele falou assim, tô correndo para a editoria do jornal. Aí o cara falou assim, mas a rota acabou de chegar. Então, já sei o que vai acontecer. Correu fora. Aí no outro dia, a primeira matéria primeira matéria que saiu foi desse cara da chacina do Carandiru, porque ele já sabia que ia dar uma puta de uma morte, ia matar centenas lá dentro. Chegou a rota, vão morrer centenas, né? Enquanto estava só o choque. Mas difícil ver esses caras aí. O cara que fica falando de desmilitarização não conhece esses caras. Nunca foi abordado. Quando você é abordado pela... Eu nunca fui abordado pela rota. Eu vejo esses caras passando aqui em São Paulo, nossa senhora, eu viro para o outro lado, assovio, começa a cantar, sei lá, doido, não sei. Mas PM te pega assim na rua assim, cara, não vou falar lá, não, que eu sou membro da direção nacional do partido, não, que eu sou advogado da OAB, nunca que eu vou falar nada. Você correndo risco de morrer aí. O cara vai lá e fala assim, não, agora que eu sou desmilitarizado, vou tratar esse negro com toda a educação que ele merece. Nunca. É isso? Fechou? Então, beleza.